bem melhor, anda o Grêmio. Ontem a equipe ganhou do Santa Cruz por 3-1. Passou a terceira fase da Copa do Brasil. Terminou com uma série de 4 jogos sem vencer. Embalou para o jogo contra o Caxias pelo Gauchão. Mesmo que abaixo de mau tempo. O gol de honra do time pernambucano é do veterano Nilton. Grêmio classificado 3, Santa Cruz 1.